E aí galera, tudo bem? Aqui o Headshot RJ com mais um vídeo para vocês. E neste vídeo, galera, Warface, Cop Assassinato, eu passei de novo agora como médico. E nesta gameplay vocês vão ter uma visão de como é jogar de médico no modo assassinato. No próximo vídeo do modo assassinato, eu vou passar de sniper. É um vídeo que eu já gravei. Em breve, nessa semana mesmo, eu devo postar para vocês. Beleza? Tava jogando com a galera do Paladinos no RC. Quem quiser entrar no nosso RC é 4727338. Não esqueça, se gostar da gameplay, clique em gostei. Se gostar mais ainda, compartilha na sua rede social aí, espalha para os amigos. Passamos na habilidade. Não é impossível passar o Cop Assassinato jogando limpo. Então, por favor, joguem limpo. Analise a técnica da galera aí. Um abração a todos e até o próximo vídeo. Fui! Spec mirando em mim, esquerda, né? Spec Spec. esquerda. Freio, quer dizer. Boa, Drex. Joguei duas. Tem mais fumaça, tô zarado. Tem uma ainda. Taca, Cagar Drex. nos tiros, tiozinho, por favor. Dando tiro no Spec aqui embaixo, mano. Chaz, você. A fumaça chata. Spec do lado esquerdo. Esquerda, esquerda. Vou morrer. Encostado, tiozinho. Não se mexe. Chaz, fumaça. Tá encostado. Mano, eu vou Spec Cobertura, também. cobertura. Tiozinho? Vai, acabei da. Matou o Spec, pô. Vai, vai, vai. Vai, tiozinho. Tô tacando fumaça. A minha também acho que tá acabando. Nossa, pera aí. Aguenta aí, aguenta aí. Por que deu um chave? Tá em três ainda. Vou tacar uma. Taca uma, tiozinho. Valeu, cara. Caraca, tá com fumaça. Show, show. Tiozinho tem? Entrei. Chaz tem? Taca, tiozinho. Boa, boa, show. Sobrou um tiro só pra mim. Sobrou fumaça aqui também. Volta, volta. Não podemos deixar ele escapar. Ele me iludiu por tempo demais. Checkpoint. Checkpoint. Restauração e ressurreição concluída. Quem tacou? Tô mandando do sniper. Vai. Minha. Taca um, hein. Se o Zinho não se mexesse tanto, se o Zinho não tomava tanto dano. Tem que se mexer, cara, que é tenso. Você não ataca? Tinha três ainda. Beleza. Cara, se ele matar do meu lado direito, é porque a visão tá obstruída por uma coluna, viu? De boa. Você não vai? Pegando, pegando. Morreu já, pô. Poxa, eles nascem em intervalos iguais, cara. Então você vai matar um, mata outro, matar um, mata outro. Aí, mata esse, Drix, mata. Regional, você tem? Ah, não, acabou. Drix, tem? Drix? De novo, Drix. Vou cachar a Truglo bem melhor pra cá, velho. Peraí, eu vou recarregando munição aqui. Matei, Drix. Munição pro Drix, munição pro Chaz.
Tiozinho taca. Isso não, tem uma. Taca. O Brasil vai tacar, né? Tá, mas espera aí, talvez. Calma, depois é você. O mato acabou. Não falou que tinha uma, cara? Tem todas ainda, cara. Tem todas. Chase, uma. Tem sniper atirando. Sniper na minha esquerda. Na direita também. Você vai sniper que esse bicho use? Chase, vai. Tô dando HP até pro boot, cara. Entrei na sala. Choro alto. Choro alto nunca aparece em público. Nossa inteligência também. Ó, o andar mais tenso é esse. Ele foi diagnosticado sociopata e autista de média escala, mas com QI extremamente alto. Ele é um gênio. Não temos certeza sobre sua aparência. Tô esperando esperar dar o check. Deve ser ele. Bora. Munição, saúde e proteção restauradas. Companheiros ressuscitados. Com a fumaça, vai ser a mesma regra. Tiozinho, tá? Quando você for recarregar, avisa. Tacando fumaça. Corre pro spec, lá de cima. Ressuscitando. Taca a fumaça, outra. Vai, cabocinho. Quem? Matar o spec, que dá porque tem que ter o lado. Vou dar colete. Tô vendo nada. Me concentrando nos pontos 50, galera. Tô me concentrando nos pontos 50. Tem que tentar deixar ele não chegar, Charles. É isso que eu tô fazendo, é isso que eu tô spec, fazendo. Spec, spec na esquerda. Vai pro spec. Atacando fumaça. Revivi, beleza, não deu. Morri, tô revivendo, calma, calma, calma. Tacando fumaça, pra garantir. Calma, vou dar HP. Tá fumaça, galera. Segura a porta. HP na rela. Calma, relaxa. Tô tacando. Tá fumaça, alguém. Morre. Cobertura, cobertura. Porta, cobra a porta. Cobertura com o Dorres. Acho que vai dar pra dar sossegada, Thais. Olha, um médico olha a porta, boa. Outro Dorres. Tacando fumaça, tacando fumaça, galera. Cuida da porta. Spec, nossa, tem dois specs lá em cima, cara. Do. Fumaça, quem tem? Tô na frente, cara. Nossa! Nossa. Acabou sendo, tô na frente, velho. Olha. Pega a munição, pega a munição. Vai, tá dá res, dá res. Show. Tô olhando a porta. Dando HP, dando HP, olhando a porta. Cuida aí que eu tô pegando. Quando puder, me dê uma vida. Fumaça. Aí, Drix, fumaça. Minha última. Beleza. Pô, eu não tenho não, velho. Eu já usei todas, velho. Usei todas. Também já usei. Alguém tem fumaça? Não. Não. Ferrou, velho. Relaxa, todo mundo tem moeda ainda. Pai, eu não usei nenhuma. Espera aí. Não tem não. Ô, louco, vou usar, vou usar e vou usar a moeda. Vai, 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 taca a fumaça. Vou tacar, ô, louco, cara, me tenta me dar res, que eu tenho muita fumaça. Vou dar res, calma. Vou usar a moeda, tá? Calma. A moeda que é você. Taca a fumaça. Usa moeda. Fechou, duas. Fechou, fechou. Estamos quase lá. Show. Próximo é tranquilo. Boa, galera. Falei que era tenso? 17º é mais tenso. Essa é menos chance que não tem ponto 50 não. Isso é tranquilo. Eu tenho duas fumaças, a primeira eu acabei de tacar, tá? Tem que tacar antes do check, puder. Só esperar os bots virem, cara, tá com muito cedo. Olha o tempo que a gente perdeu, entendeu? Eu taquei antes do check, só que depois deu check, entendeu? Vai acabar sendo. Taquei de novo. Tacar mais no meio, cara. Tá tacando muito na ponta. Ressuscitando. Vai, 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 vai. Vou tacar outra fumaça, aí que tá pouco. Beleza, beleza, show. Matei o spec, matei o spec. Tem que tacar fumaça no meio, cara. Eu acho que eu não vou poder dar muito colete nessa não, cara.
Não tá com a fumaça, avisa. Aquele fumaça, aquele fumaça. Pra ver saber quem tá atacando. Vou tacar, vou tacar. Agora é o Drix, agora. Pera aí, Chazzy. Deixa o Drix atacar. Chazzy, cara. Deixa só um falar, Cabocina. Deixa o Red, por favor. O Charles também. Senão olha três aí, falando não dá certo. Chazzy, prepara a fumaça. Se o Cross estiver tranquilo, dá bala, por favor. Não tem como matar os escudeiros não, cara. Esse movimento é demais. Não foca no Charles, você não precisa matar o escudeiro, Charles. É nas costas que nasce, pô. Quando tem boot. Não precisa matar. Não precisa fazer nada. Tem no alto, Drix. Não tem no alto. Fumaça, Drix. Eu tô matando qualquer um que aparece aqui, velho. Preciso escudeiro, eu não consigo matar não, velho. Preto. Bom, munição. Peraí. Eu cubro a porta. Tá com fumaça, tiozinho. Olha, tem uma do Red. Ok. Tem, eu vou tacar uma atrás, pera aí, ó. Aproveita e me dá munição, tiozinho. Amém. Valeu, cara. Valeu mesmo. Alguém tem fumaça? Eu tenho. Vai, Chaz. Ah, cara, velho. Não posso dar as costas, não. Moeda? Olha lá, tá conseguindo tacar, cara, mas não dá pra dar as costas. Vai. Dá res por dar a frente, cara. Abre a porta. Cuida a porta. Esquece atrás. Nada de HP, cara. Nada. Calma. Tranquilo. Tacando fumaça. Calma que meu kit tava zerado. Metade pra você, metade pro tiozinho. Tu me deu res ou eu usei moeda? Fumaça. Deu res. Eu dei res. Tem munição. Fechou, show. Vou te mandar. Agora eu vou usar uma moeda. Ei, peraí. Eu tenho fumaça aqui. Fumaça na esquerda ou na direita? Pega o míssil e taca. Vai. Vai no meio, sobe a rampa. Sobe a rampa. Vai, falta um. Falta um. Só pegar o míssil e atirar, cara. Caraca, não tô conseguindo pegar. Ah não, cara. Que isso, cara. PCzinho, velho. Não acredito. PCzinho, velho. Não. Como assim, PCzinho? Não, cara. Deu 3 PC, velho. Ah, morri, cara. Vou usar a moeda. Tô com míssil, vou acertar. Vai. Acertei. Acertei, porra. É nozes, cara. Que Wilson, velho. Que isso, cara. Vem. Vem, tava dando 3 PC aqui, cara. Pô, cara, vocês erraram as bazucas tudo, cara. Cara, tudo, cara. Porra, cara, que agonia. Quem pega as primeiras bazucas tem que acertar, velho, que o helicóptero tá parado. Meu coração, eu fui pegar e não consegui. Eu acertei, pô. Eu fui matar os pontos 50 logo, cara. Boa, eu acertei, mas deu PCzinho, cara. Que agonia, velho. Na boca, cara. Ô, olha aqui, ó. Eu posso falar porra. Quantas moedas eu usei nessa? Eu de fuzileiro? Eu usei 0. Eu usei 2. Eu usei 5. Cara, eu tô me tremendo aqui, juro. Puta que pariu, cara. Deu PCzinho bem na hora, velho. Que agonia. Ué, eu revivi. Eu entendi como deu PCzinho, por quê? Sei lá, velho. Passou o copo que todo, eu vou ganhar? Era um dia. Ô, louco, cara, meu VIP. Será que eu vou ganhar? Cara, eu sempre esqueço de dar ok nessa bosta. Ô, louco. Ganhei a Galil. Peguei. Ganhei. Bosta, que o tech. Beleza, galera. Se gostaram, clique em gostei. Se gostaram mais ainda, adicione os favoritos. Um abração a todos e até o próximo vídeo. Fui! Clique e confira os 3 super vídeos em destaque no canal. E se você não é inscrito, clique no botão inscreva-se e fique por dentro dos próximos vídeos.